Mas é pra virar ali. Deixa ele virar. Quem foi reto? Volta! Tu que tá ali? É bandido. Liga pra você, tá com fone de ouvido. Gil, você que não quer fazer nada, pega os caras lá que foram lá para as outras. Eu não quero fazer nada. Quer ir voltar Você que tá aí para voltando? frente, pô. Aqueles caras de Olha lá, bike lá, ali? não, lá. Pega os pneus, vai lá. Vai lá, No Napo. meio da turma. Vamos largar o sprintista pra buscar ele. Vai, Napo! Uhul! Quem que foi lá na frente? Ah, sei lá quem foi lá. A galera não sabe o caminho que é aí na frente, aí tá indo pras 11. A Pode. gente vai virar. Tem quantos lá na frente? Vai. Ô, Key, quantos estão lá na frente? Acho que os quatro. Foi 3 ou 4. Ia contar, mas daí agora não sei se tem 3, tem 4. Se perdeu um, acabou, não. Só acabou. Só acabou. Vai tirar foto? Não, Gura. Tem 3 lá. Gostei do não. Não! Como que ele consegue ficar narrando? Ele narrando corrida de cavalo. Passa na direita, passa. Olha a roda, olha a roda. Ai, eu adoro. Tem que casar com motociclista, pô. Motoqueiro, Ok. Olha lá, vai lá, Key, pega ele. Deita, deita! Key, você não tem idade pra isso, Key, pelo amor de Deus. Ó, cuidado Olha aí, o escravo seu, hein. Olha, galera. Uia. Nossa, tem que perto, né? Tá vindo aí, nem Essa moto Imaginei um cara Normal. de certo. Tá acostumado. Só moção, cara. Ô, Cris, Tá ouvindo? Vamos você lá, tem que então. conhecer o motoqueiro desse, pô. Sair pro mundo aí, afora. Uá, uá, uá. Fica aqui andando de Pra quem não bicicleta, conhece, a pô. gente vai virar Tá, aqui, meu. 7 km, aí já chegou lá. Foda. Você diz, você não tem mais idade pra isso. Sei. Pra cá. Lá tá fechado. Oi? Não, tá fechado.